Oi, gente, tudo bem com vocês para mais um vídeo? E o vídeo é do jogo Gordo e Magro, galera. O um novo jogo aqui no canal, que todo mundo ama. Que a gente, eu não sei porque é inglês, né? Eu peço pra vocês deixarem o like no canal e ativar o sininho de notificações pra ver meus vídeos lá no meu YouTube, que tá aqui no lado, pra vocês verem aqui na descrição do vídeo pra vocês assistirem, que tem novo vídeo aqui no canal. Bom, o vídeo vai ser super massa. Eu acho que vocês já podem ter conhecido um jogo Gordo Magro. É um jogo super massa aqui, que é pra criança, que todo mundo ama, né? É um jogo super legal. Que não tem barulho, gente. É, não tem barulho. Só que eu vou meter aqui, né, pra cada gente jogar outro jogo de barulho. Né, gente? Eu tô muito feliz, que é a primeira vez que eu tô jogando esse jogo. Eu baixei antes, né? Mas eu tirei porque ia baixar o Free Fire, só que não tem problema. Agora vamos jogar. É, gente, eu vou jogar PKXD. Agora o vídeo só vai ser do PKXD. Só PKXD. E esse vídeo também. Gente, você precisa fazer algo. Você precisa primeiro fazer exercício e ficar gordo e ficar magro. O jogo é muito bom. Aí só tem esse barulhinho assim. Querendo, gente, ela fica muito feia quando fica gorda. Aí, eu vou ver se vai dar dos quilos. Deixa eu ver. Qual quilo? 100? Eba, gente. A gente chegou em 100. Credo, gente. A gente ia dar um mês pra assim, dar um mês pra voltar como tava antes. Pra 90? Acho que é 90, não sei não. E também se ficar muito magra, fica feito bem, né? Se ficar muito magra. Mas eu vou comer muitos hambúrgueres. Que tá bom no jogo, né? Agora, gente, eu vou pegar muitos aqui. Ela ficou muito feia. Deixa eu ver como ficou. Uau, gente, eu tô sentindo muito. Que felicidade. Aí, como vocês já estão percebendo que eu estou conseguindo. Gente, milagre, gente, que não tem comercial. Porque sempre quando eu tô com comercial, gente, sabe o que acontece, né, gente? Só acontece a mesma coisa. Só que agora, gente, o vídeo vai ser diferente. Vai ter que buscar o jogador, gente. Vai ter que buscar o jogador. Fazer o quê, né, gente? A gente vai ter que negociar. Mas, porém, né, gente? Gente, mas porém, como vocês já estão percebendo? Não, gente. Gente, pra quem não sabe, se você ficar. Se ela ficar comendo muito hambúrguer, ela sem mais, se comer muito, ela fica muito gorda. Porque se ela ficar muito gorda, ela desmaia. E é isso, né, gente? É isso mesmo. Depois que eu não falei de lá que tinha muito. Que não tem mais comercial, agora não tem comercial, né, gente? Isso aqui não liga, eu vou tirar aqui dos comercial. Como vocês já estão percebendo. Pronto, já tiro aqui. Acho que é isso. Esse aqui, isso aqui. Bom, gente, agora a gente já vai aqui. Bom. A gente já tá começando gordo. Ai, que susto, gente. Pensei que ela ia ficar gorda. Eu não sei como ela conseguiu ficar assim, né? Mas agora vamos que interessa, né, gente? Credo, ficou muito feio. Tomara que ficou. Tomara que fica no quilo, mano. É, eu acho que não deu muito certo. Não tem problema, gente. O importante é eu jogar. Ah, velho, não ganhei. Eu não acredito. Gente, eu odeio esse comercial. Eu vou tirar aqui. Eu não gosto desse comercial, gente. Como vocês estão percebendo, é que eu odeio esse comercial. Isso é mentira, gente. Eu não faço isso. Esse aplicativo aqui é um fake. Que é um mentiroso. É, minha irmã sempre fala que esse aplicativo é mentira. Bom, gente, vai ser um vídeo muito bom aqui, né? Como vocês estão percebendo que o vídeo vai ser muito bom. Vai ficar mais gordo. Será? Não, é que feio! Vou ficar assim mesmo. Vou ficar assim.
Eu vou ficar assim mesmo. As pessoas estão duvidando deles. Tem gente que não gosta de ficar gordo. Ela se ficou gorda. Deixa eu ver. Gorda. Não, gente, não escolhi nenhuma não, porque tem comercial. Também não quero. Eu não quero, gente, porque vai ter um comercial. Gente, eu vou desligar aqui, ó. Vai que ele gosta aqui. Bom, vou tirar aqui o comercial. Porque. Não, não, gente. Eu vou tirar a internet. Porque, gente, o jogo, né? É muito, muito comercial. Vamos. Vamos montar essa banquinha aqui. Eu não quero comer. Agora eu vou fazer exercício. Esse barulhinho aqui, gente, não liga não. Só que tem muitos sabores. Aí, agora ficou. Deixa eu ver. Ah, não. Ah, mas também chegou em 90 aqui, ó. No vestido. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, gente. O novo jogo aqui no canal, que é muito bom, gente. Deixa o like. Inscreva no canal. Ativar o sininho de notificações para ver um vídeo lá no YouTube, daqui na pessoa aqui na tela. A meta de inscritos é 1 milhão de inscritos e likes, 1.000 likes nesse vídeo, milhões. Tchau, beijo, tchau.